Olá, meus amigos! Tudo bem com todos vocês? Muita paz e muita luz a todos vocês. Gratidão imensa por termos vocês todos aqui com a gente. Quero dar boas-vindas a todos os nossos amigos de todo o Brasil, onde quer que vocês se encontrem neste imenso Brasil. Muito obrigado pela sua atenção. Sejam bem-vindos. Obrigado aos amigos que se encontram fora do Brasil, em outros países, ao redor do mundo. Sejam bem-vindos aos amigos que estão sempre com a gente. Obrigado a todos vocês pelas ajudas em apoio ao canal. E obrigado a todos por nos prestigiarmos com as suas atenções. Tudo bem com todos vocês? Bom, pessoal, hoje a gente vai fazer algo um pouquinho diferente, né? Não é bem da forma que eu queria, estava planejando, pois eu vou fazer um trabalho muito mais elaborado em meditações de agora em diante, mas eu senti a necessidade de fazer uma meditação, né? Colocar mais uma meditação no canal, para a gente estar aí trabalhando as energias, né? Eu não sei como vocês meditam, como vocês fazem suas meditações. Tem pessoas que meditam utilizando as meditações guiadas, né? Outros já gostam de elaborar sua própria meditação. Todos os dois, todas as formas, estão corretas, no meu ponto de vista, dentro do despertar cósmico, desde que vocês estejam fazendo essas meditações, não associando a elas seres, né? Pedindo ajuda, solicitando ajuda a seres, né? Eu fico vendo muitas meditações associadas à religiosidade, embora muitas das religiões pegam o estilo, a forma de meditar de forma correta e levam para as religiões. Então, eles misturam isso lá. Por exemplo, um exemplo que eu citei há poucos dias foi, por exemplo, que. Porque na realidade a meditação, ela é como uma oração. A oração você está expondo-a para fora. A meditação você está adentrando dentro de si. Então, quando você ora, você está falando para alguém. Você está expressando para alguém. Então, você está discursando. E nessas orações sempre tem um remetente. Sempre tem aquele que vai receber, pela qual você quer exteriormente se comunicar com ele. Então, essa é uma forma que nós, né, chamamos de oração. Você está orando, fazendo uma oratória, um discurso. Você está enviando uma comunicação a um remetente para que ele ouça você. E nessa nossa realidade, neste nosso mundo tridimensional, nós percebemos e nós vemos que temos uma rede de seres invisíveis que se conclamam deuses, que se conclamam avatares, seres de luz, comandos de luz, comandos planetários de luz, né? E esses geralmente, né, são os que as pessoas, são os remetentes pelas quais as pessoas enviam suas orações. E esses recebem essas orações e eles decidem como eles vão atuar na sua vida na terceira dimensão, porque eles, de uma certa forma, vão manter você preso, ou seja, eles vão te atender em alguns aspectos e travar para você em outros. Para quê? Para que, como um bom cliente, você volte a procurar, a solicitar os serviços, entre aspas, deles. Então, você faz a sua oração destinada a um remetente, ele recebe e ele vai analisar o seu discurso, a sua oratória, conforme a sua inspiração, seus anseios, seus desejos. E aí, o que que eles fazem? Eles vão decidir qual é a melhor maneira de confortar você, atender aos seus pedidos, mas também de te manter preso a eles, para que você volte a solicitá-los. E seria mais ou menos quando eles resolvem atender as pessoas, eles fazem
tipo que conta gotas, né? Por isso que você fica naquela ansiedade e solicitando todos os dias, várias vezes ao dia, e você se torna um escravo do quê? Da energia e da força deles. Então você nunca vai se desprender deles, você será sempre um escravo deles. E sempre você vai receber doses homeopáticas, ou seja, pequenininhas, de um alívio, de um conforto, ou de um problema que está sendo resolvido, mas junto disso eles mandam, resolvem 10 problemas e mandam mais 50 para você voltar a pedir para eles. Então eles resolvem mais 10, vão colocando mais 50, porque eles querem que você sempre se torne um bom freguês. Então você na oração, você vai trabalhar com a energia sua. Não, você vai trabalhar com a energia de outros seres e eles vão decidir o que eles vão fazer, se será bom ou não para vocês, mas entre aspas, em primeiro lugar, para eles. A meditação é algo muito interessante, porque esses seres que eu acabei de citar para vocês, eles também são muito espertos. Na religiosidade, eles dizem, em muitas religiões, principalmente o cristianismo, que o fato de você adentrar para dentro de si, eles rotulam como satanismo, como um ato proibido, como algo libidinoso, que você não deve fazer, pois estará contrariando a Deus. Vocês já sabem quem é Deus aqui nessa realidade, ou os deuses e os avatares e os seres que estão aqui, não é verdade? Então, o que que acontece? O ato de entrar para dentro de si é algo muito íntimo e pessoal. Só que esses seres invadiram de uma forma muito sábia também esse conceito ou essa forma de adentrar, já que na oratória você fala externamente, você está orando, discursando para um remetente. Mas eles disseram para vocês: olha, mas se você pode meditar também, nos encontrarmos na sua meditação. Então, existem as meditações aí de Miguel, Arcanjo, a meditação de Fulano, de Cicrano, de Beltrano. Então, eles invadiram como que de um bloqueio a forma de vocês meditarem. Inteligentes, né, Fabiano? Bastante. Então, como assim, eles acham uma maneira de continuar. Se você não quer falar orando, expressando externamente, eles ouvem você internamente também. Basta você meditar e associar as suas meditações a eles. E você deve tomar muito cuidado, porque muitas vezes, mesmo você nem imaginar, você pode estar dando brecha para eles. Você pode estar dando lado, entrada para todos esses seres. E vocês nem imaginam. Porque eu faço esse trabalho, eu sempre estou falando do ato de se desconstruir. O ato de você negar você, negar os seus defeitos, os seus anseios. Nós não somos perfeitos. Ninguém aqui é melhor do que ninguém, independente do seu grau de instrução, independente do seu grau de situação, condição financeira, independente de onde você esteja vivendo ou da forma que você está vivendo, entenda que todos somos iguais. Somos prisioneiros nesta realidade, pois todos estamos na mesma condição, todos em estados de amnésia. Nós nascemos, não sabemos quem nós somos e de onde viemos, vivemos uma vida de incertezas e uma vida de extrema ansiedade, e quando nós morremos, nós partirmos, não sabemos o que será. Não sabemos o que vamos encontrar do outro lado, ou se não sabemos se existiremos do outro lado. É muito cruel viver assim. É muito cruel você viver, achar que é um ser que vive uma vida nessas condições. Porque eles bloqueiam, eles fazem isso de propósito.
não é uma dádiva, não é um teste, não foi você que é uma coisa para sua evolução. Isso é uma penalidade, isso é um aprisionamento mental, bloqueiam as memórias do seu espírito ou do seu eu maior, bloqueiam cortando vocês em vários aspectos e etapas de suas vidas. E aí eles sabem que vocês podem sabotar esse bloqueio mental. Eles sabem que vocês são capazes, desde que vocês façam os procedimentos certos e corretos para isso, mas vejam bem, eles vão tentar bloquear e sabotar vocês. E uma vez eles adentrando em suas mentes, uma vez eles estando dentro de vocês, mentalmente eles vão induzir vocês a falsas memórias, a falsas visões, falsos insights. Então, assim, eles vão induzir vocês a tudo isso. Então, por isso que eu sempre falo da neutralidade religiosa, espiritual, total, zero. Vocês têm que aprender a tirar eles de vocês, tirar eles de dentro de vocês. Vocês sabiam que eu já percebi algumas pessoas que fazem meditações? Eu já percebi que o modo operacional religioso, o modo operacional religioso, ele é tão forte, ele é tão consistente e persiste tanto dentro de nós, que eu fico vendo pessoas meditando como que de uma forma quase religiosa, pedindo a sua civilização como que em prece para ajudar a resolver seus problemas. Conversando com seus eus maiores, como que tivesse pedindo para um santo, para um Jesus, para um Deus, para um avatar, um mestre de luz. Eu fico vendo pessoas tendo o mesmo tipo de comportamento religioso, mas porém um modo operacional, né? Ele está trocando simplesmente os personagens, mas o modo operacional ele é idêntico. É aí que eu vejo onde mora o perigo. Por que que eu vejo que existe um grande perigo nisso e por isso que eu sempre estou falando para vocês sobre a neutralidade, para tentarem lutar contra a ansiedade humana, os anseios e principalmente contra o ego e a vaidade que todos nós temos, e até eu tenho. Eu tenho meus ego, eu tenho meu ego, tenho minhas vaidades, isso é humano. Fabiana tem, meus filhos tem, todo mundo tem. Ninguém aqui é puramente humilde. Nós temos que ver nossas fraquezas, nossas falhas o tempo todo, constantemente. Mas por que, Marcelo, você diz que na meditação, eu buscando contato com o meu eu maior, ou com o meu eu superior, ou com a minha civilização, isso pode ser uma armadilha para que eu caia nas mãos desses terríveis seres aprisionadores? Por quê? Vejam bem. Quem nunca assistiu o vídeo chamado Relatos de um Contatado, onde eu disse que eu sofria muito, né? Quando eu descobri que era de uma raça que para mim eram de monstros, entrei em estado de depressão, Relatos de um Contatado. Está no chamado a despertar. Aliás, eu até vou enviá-lo para o Marcelo Marins Consciência Cósmica. Se ele não estiver lá, ele vai ser enviado para lá. Pois bem, eu fico vendo, Fabiana é testemunha, nós vemos nos meus relatos, quantas pessoas, Fabiana, querem ser reptilianos. Quantas? Isso, não é? Muito poucos. Ah, pouquíssimas, né? Quantas pessoas querem ser draconianos? Que os dracos passam os reptilianos, Passam então, os reptilianos. Aí, sim, então vai você ser concorda que contra. existe uma certa
o que podemos dizer, vaidade, né? Ninguém quer ser dragar, lagarto, quer ser dragão, né? Mais poderoso. Quase não tem. Quase não tem, né? Tinha antigamente, antes do chamado a despertar, tinha, mas fizeram um upgrade aí e todo mundo virou drago. Beleza. Insetoide, Fabiana. Quem quer ser insetoide? Nossa, quase não existe, né? Ninguém. Não. E quem quer ser grey? Eu nunca nem ouvi alguém falar que quer ser grey. É. E quem quer ser felino? Ah, aí tem a maioria, né? De 100%, 90% quer ser felino? É, a maioria. E quem quer ser canídeo agora? Tem os canídeos. Também, é uns 90%, empata. Não, empata, né? 45% felino, 45% canídeo, né? Não. E quem quer ser pleiadiano, loiro, de cabelos olhos azuis? Ah, aí é 100%. 100%. Né? E quem quer ser arcturiano, aqueles seres azuis, bonitos, dos olhões? Eles estão no pódio. Nos pódios, né? E os andromedanos? Quem quer ser andromedano? Aqueles azuis, cabelos vermelhos, bonitos. Né? Tudo da forma humanoide que é apresentado. Beleza. O dominador, ele sabe você todinho por dentro. Ele sabe toda a leitura mental do seu ser. O que, que eles vão fazer? Usando a tua vaidade, o teu ego, que todos têm. Não adianta você dizer que você não tem, que você tem sim. Todos têm, eu tenho. Eu queria ser branco, pele branca, reluzente como a neve, cabelos lisos, compridos até o ombro, lisos, brancos como a neve, olhos azuis, piscina, humano, 1,90 m. Lembra quando eu queria ser que nem o Deus Mormon lá, os seres exaltados, né? Eu queria ser um ser exaltado, né? É por isso que eu entrei em depressão, dessa forma linda que é aparente a falsa espiritualidade para virar um ser de chifre, asa, escama, parecendo um jacaré, quase que eu pulei da ponte. Foi difícil. Então, o que acontece? Eles sabem também da rejeição que você tem. Isso. Eles sabem do seu desejo. Sim. Sabem do que você não vai aceitar. E ali eles tentam manipular. Invade, né? Tem o poder de invadir a mente deles facilmente. Eles leem suas mentes facilmente. Então, o que acontece? Por que eu disse para vocês que mora o perigo? E porque, olha só, eles vão trabalhar... uma coisa que eu nunca gostei desse termo, vocês nunca ouviram eu citar esse termo, uma coisa que, assim, eu vejo que muitos usam, não tenho nada contra, eu não, de forma nenhuma, eu julgo, né? Mas vocês nunca ouviram da minha boca, né? Ou se ouviram, foram lá no começo do trabalho, mas se houve, foi alguma coisa referente, porque era um linguajar universal que as pessoas falavam e elas precisam entender o que eu precisava falar. Mas uma coisa que eu não gosto muito é de tal de tela mental. Ah, eu vi na tela mental. É complicado. Fabiana, uma vez eu falei assim, eu odeio esse termo tela mental. Porque a tal da tela mental é a tela fudidal. Não é confiável. Porque ela não é confiável, mas nem a pau. Não. Nem a pau. Eu nunca, de uma certa forma, confiaria em mim por telas mentais. Ah, eu vi na tela mental. Quem você vai ver usar muito esse termo de tela mental, vocês vão ver muito esse pessoal de ufologia esotérica. Eles utilizam muito essa palavra. Eles utilizam muito o pessoal da ufologia espiritualista. Os esotéricos usam muito a palavra tela mental. Ah, eu vi na minha tela mental. É só que você tá aqui, né? É. Eu não confio na tela mental. Eu não sou o maioral, o bambambam gostosão de tudo, né? É apenas uma opinião dentro de todas as minhas experiências que eu tenho vivido. Então, até eu vi na tela mental. Não, vamos conversar melhor. Se você está parado e de repente veio, né, ali uma cena. Vamos dizer que você recebeu, né, um insight. Ou seja, você recuperou
através de uma vibração energética na qual o teu espírito reconheceu um fato acontecido. Não que você viu, mas é algo como que você já soubesse por instinto ou por sentimento. Porque o trabalho que os extraterrestres fazem é um trabalho sentimental. É um trabalho tão, mas tão sutil, sutil, que é uma coisa que você tem que trabalhar as ondas energéticas. As ondas energéticas. Então, assim, então quando você está fazendo esse trabalho, quem joga, quem nós temos o complexo R dentro do nosso cérebro. O complexo R, ele é a vida do nosso cérebro. E ele é uma antena. É uma antena. Quando nós temos uma antena de rádio, ele é uma antena biológica, de material biológico, que nossos corpos são bonecos de carne e ossos. Então, eles configuram e mandam e jogam flashes. Então, assim, sobre a questão da tela mental, eu vi, voltou, eu estou vendo, nós temos que tomar cuidado para ver se não são eles induzindo através do nosso complexo R, no nosso cérebro, controlando o cérebro. Por isso que eu faço um trabalho bem diferente de todos que eu já vi aí, porque a minha visão é diferente. Porque eles controlam o teu cérebro. Você sabe que os nossos olhos, esses olhos aqui, ó, eles estão ligados com nervos lá no seu cérebro, muito próximo do complexo R. Então, os nossos olhos, mesmo você fechado, a tal da experiência do que dizem da tela mental, ela é algo extremamente nítido. Ela se torna nítido até demais. Até demais ela é nítida. Então, aí mora um grande perigo, porque os extraterrestres não falam de forma extremamente nítida. Não falam de forma nítida. É por isso que eu falo para vocês que tudo é energia. Nós trabalhamos energias. Energias. Fontes de energias. Tudo ressoa em energia. A tela mental, a visão, tum, tum, ali, é uma coisa que pode te levar ao erro. Então, por exemplo, se você aprender a fazer a leitura da energia, com o passar do tempo, você vai se tornando tão bom nisso, que o simples fato de você ler a energia, você não precisa ver. Porque você sabe que o teu espírito, o teu eu maior, tudo são vibrações energéticas. Então, você começa, por exemplo, o cego, quando o cego, ele tem uma percepção fantástica. Tem pessoas que parece que os olhos não fazem falta, não é, Fabiana? É, De tão fantásticas que elas são. Então, o que que acontece? Com o passar do tempo, você vai aprimorando a sua forma de leitura energética. Então você chega num lugar, pela energia você sabe, você começa a aprender os seres que estão aqui. Quem está aqui, quem está ali, você começa a se tornar um perito em leitura energética. Então você começa a definir tudo que está ao seu redor. Então, é por isso que eu falo para vocês que o alienígena, ele faz um trabalho energético. Esse trabalho energético, você tem que estar no estado neutro. Porque, por exemplo, se você faz a meditação, né, e os seres, eles sabem que vocês têm afinidades por gatos. Eles vão dizer você que você é um reptiliano, um felino, e vocês vão ficar muito felizes, certo? Achando que são felinos e não são coisa nenhuma. Ah, eu sou um canídeo. Vão achar que são canídeos e não são coisa nenhuma. Então eles tentam enganar vocês. E por isso que eu digo para vocês da neutralidade total. Não procurem querer ser. Não vejam seres, tipo assim, com uns a preciosidade, outros não. Todos são maravilhosos e fantásticos. Eu ficaria muito feliz. Muito feliz mesmo, de todo o meu coração, se por acaso no começo eu descobrisse com o conhecimento que eu tenho hoje que eu seria um colupso. Eu, pelo que eu vejo eles, eu ficaria extremamente feliz.
se me mostrassem lá no começo que eu era um corrupto e hoje eu entendesse. Porque fazer um trabalho fantástico. Ou ser um poderoso insetoide com um poder monstruoso mental que pode derrotar Dracos também. Pelo seu nível mental, eles podem entrar na mente e dominar um grande guerreiro e fazer o guerreiro se comportar conforme a sua vontade, hipnotizam. Os grandes seres aquáticos de Sirius, né? Mas aqui a galera do compre minha palestra, compre meus livros, meus materiais, minhas bugigangas, né? Eu sou contatado e eu tô te vendendo cursos. Essa galera escolheu mais ou menos os bichinhos bonitinhos, né? Felinos, gatinhos miau-au, arturianos, pleiadianos, loiros nos olhos azuis, andromedanos. Então eles criaram já mais ou menos uma liga da enganação, né? Essa é a liga da enganação, vão ser usados para ludibriar as pessoas, né? Então, assim, hoje você percebe o quão, se você não for esperto e for neutro, não só neutro na religiosidade, mas também ter um certo controle sobre o seu ego, a sua vaidade, tá? Não é aquilo que você quer, não é aquilo que você deseja, o que você acha bonito. Mas aquilo que o universo diz para você que é, e assim tem que ser. E colocando aquilo que vier, assim será aceito. Então, essa linha de padrão energético, de energia, é um trabalho mais puro. Onde você vai fazer um trabalho de adentrar para dentro de si, tá? Você adentrando para dentro de si, com toda essa neutralidade, fazendo a conexão com aquilo que você busca dentro de si, fechando as portas para os dominadores e buscando no vazio existencial monstruoso. Adentrando com humildade, adentrando com toda a sua força de vontade. Você vai buscar lá naquele fundo do baú e você vai começar a ver coisas que vão surpreender você. A primeiro momento, a primeiro princípio, podem não ser do seu agrado. Mas você tem que deixar o ego e a vaidade, o meu querer de lado e continuar buscando, estando no estado neutro. E assim os extraterrestres vão ajudar vocês, sem vocês pedir e nem ao menos saber que eles estão ali. Vocês serão guiados pela energia, a leitura energética do seu ser. Porque toda a sua história cósmica está ocultada de você mentalmente, mas você pode sabotar essa forma de hipnose fazendo o quê? A leitura energética do seu eu superior. Então é por isso que eu digo para vocês: aprendam a ler as energias. Não confie na visão, mesmo que ela seja a mental, pois ela pode estar sendo produzida aqui, ó, no complexo R, transmitida aos seus olhos. Mesmo de olhos fechados, ela é tão nítida, ela é tão pura, ela é tão clara. E não é assim que funcionam as coisas. Estão mexendo, entrando em você. Então, onde eu falo para vocês, a leitura energética, você vai sabotar os teus olhos. Você vai sabotar o teu cérebro. Você vai sabotar o seu complexo R. Você vai sabotar esse seu corpo. Porque você é uma forma de energia existencial de um eu superior extraterrestre. Esse eu superior extraterrestre, que é o seu verdadeiro ser, na totalidade, no cosmos afora. O que que ele vai fazer? Bom, confiar nos olhos e no cérebro, no complexo R, é fria.
né, no nosso corpo. Então, o que mantém o corpo vivo, o que mantém a existência do eu maior, é o eu superior. O eu superior, porque você é um fragmento energético de um eu superior extraterrestre. Presta atenção no que eu falei agora. Nós já vamos meditar. Você é um fragmento energético, energético, energético de um ser superior extraterrestre. Bom, se eu sou essa energia, então eu vou sabotar o quê? O meu corpo tridimensional e posso ajudar até o meu eu maior também, porque nós vamos fazer a leitura do eu superior. Então você entende que você sai do trâmite, você sai da alçada do corpo espiritual, sai das consciências do personagem tridimensional e do eu maior? Você vai ler a energia do eu superior. E na energia do seu eu superior consta toda a história cósmica sua. Quem você é? O que você viveu no cosmos? Seu eu superior. O que você pode fazer e o que ele vai falar para você? Através da leitura energética. Os extraterrestres falam pela energia e não por visões. Isso é só o começo. Eu disse para vocês que eu ainda vou ensinar vocês a meditar como os extraterrestres o fazem. Mas hoje nós vamos meditar de uma maneira um pouco diferente, né? É um trabalho guiado, certo? Que você pode usar esses trabalhos guiados para aprimorar dentro, tirando a sua vaidade, o seu ego e as suas preferências, tirando a sua religiosidade, mas você pode usar essas meditações guiadas para aprimorar para o seu ser, para que você faça a leitura energética. Por exemplo, eu faço uma leitura energética, Fabiana tem uma forma um pouco diferente de fazer a sua leitura energética, como de todos vocês. Mas vocês cairão nas armadilhas se dentro da sua busca da leitura energética vocês associarem ego, vaidade, preferências, autossugestões e você associar seres religiosos. Como que a pessoa vai fazer uma meditação pedindo solicitação da sua civilização cósmica se a pessoa quer ser um siriano? Você não tem que querer ser nada. Ah, eu estou fazendo uma meditação para minha civilização cósmica, que eu acho que é. Pode parar. Você não tem nem que falar com a sua civilização cósmica, achar quem eles são. Simplesmente adentre dentro de si e eles vão falar com você. Mas se eles perceberem qualquer tipo de autossugestão, preferências, se eles perceberem que vocês estão presos aqui ainda, eles não vão se manifestar. E nem o seu eu superior se manifestará em você. Você será simplesmente um cego tolo que cairá nas mãos de espertalhões que venderam cursos para você de todas as formas na área espiritual. Vocês entenderam? Mas hoje eu quero convidá-los para uma meditação, né? As pessoas gostam, querem meditar um pouco, extravasarem suas energias, tirarem um pouco suas energias, aquele peso energético, e nós podemos fazer isso, né? E vamos fazer uma meditação energética. Eu sei fazer umas centenas de meditações, cada uma diferente da outra, com graus de particularidade, mas eu gostaria de convidá-los a vocês para que fizéssemos uma hoje. Digo a vocês
que vocês coloquem esses pontos de neutralidade, né? Que eu disse para vocês aí que vocês têm que aprender a neutralizar essas invasões mentais em seus cérebros. Tá bom? Depende muito do seu relaxamento, se você está sentado, deitada, né? O ruim de estar deitado é que a gente acaba dormindo, né, Fabiana? De repente, quando você acorda, cadê todo A maior mundo? concentração é sentado, né? Porque aí você não Sentado. vai dormir e Isso. vai conseguir concentrar no que você Eles quer. vão tentar desligar vocês nas meditações. Eles sempre tentam fazer isso. Sempre tentam desligar vocês nas meditações, para que elas não sejam concluídas. Quem se lembra da meditação das esferas energéticas, né? Pessoal aí, até algumas pessoas colocaram, poxa, essas esferas, pela forma que você trabalha, um pouco lembra os planetas de Safira, as energias, né? As tonalidades de cor. A gente percebe algumas ligações. Bom, esse trabalho é um trabalho que eu associo como o trabalho de Orion, né? Eu sou um oriano e, né, faço esse trabalho para todos os seres de todo o canto do universo, desde que sintam o desejo e a vontade. Vamos fazer um trabalho energético. Existe um cristal original. Esse cristal que eu disse para vocês, muito cobiçado por vários seres, principalmente Jeová, são os cristais matrizes de planeta. Na nossa Terra tridimensional, existe um que chamaríamos de cristal mais um cristal artificial. Mas na Terra original tem um cristal original. E esse cristal original, ele faz o quê? Ele é um receptor de energia vindo dos núcleos galácticos. Como nós estamos na que conhecemos como Via Láctea, ele recebe essa energia vindos proveniente dos mundos, dos planetas cristais, dos grandes centros cristais, das regiões mais iluminadas da galáxia. E como nós estamos na borda galáctica, esse cristal ainda pode receber energias vindas de fora dessa galáxia, pois as energias vão fluindo como uma rede, uma telha. Você não tem que pagar por nada, curso de meditação, palestra, nada. Isso é grátis, é de vocês. Vocês fazem parte dessa energia. Ela é de vocês. Um forte abraço e até o nosso próximo encontro. Tchau, tchau, pessoal.